Postura exemplar. Bom dia. Senhora Hasagawa, vim por causa do seu anúncio no jornal. O Amos era um cara que tinha uma postura exemplar. Criei uma lista das qualidades dele pra você praticar. A número 1 é dançar. Não posso conversar, querida. Alguém vem responder meu anúncio de jornal. Foi por isso que eu vim. Mão nos quadris, agora me copia. Com café. Vamos pra segunda lição. O Elvis tocava violão. Toma. Segura assim e põe esses dedos aqui. Aí, continua. Eu faço um delicioso cappuccino e com leite. Querida, uma força, mãe. Mas a conta tem o prejuízo. Ainda eu adoro atender telefone. Ele era um romance em pessoa. Acho que essa aí tem cara de quem precisa de uma força. Eu acho que temos uma vaga. Bom, agora dá um beijo. O Elvis também devia errar de vez em quando. Eu tenho tudo a ver com salvar pessoas. Olha, eu tenho a impressão de que a gente tem uma vaga. Jura? Tá bem, e agora? Faz tudo o que você já aprendeu. Mas seria tão legal. Você nem imagina o quanto eu preciso trabalhar. É contigo! Bora pra quebrar!